Galera, estão começando o vídeo. Já tá dando pico no K2 aí, né? O K2 tá na mão. Nossa, lá foi no vermelho, cara. K2 tá na mão do Luciano e nosso amigo aí, né? Salve, galera. Tá o Rafael na câmera. Salve, galera do Caça. Tamo aí pra mais uma, né? Começando mais um vídeo pra vocês. Mais uma investigação. E hoje estamos gravando uma casa. Pode aumentar o LED? Estamos aí gravando uma casa, né? Abandonada. Oi. E com histórias de ser assombrada, né, Luciano? Isso. Até inclusive já. A gente já visitou aqui uma vez e já viu que tem algumas presenças, né? Aí, né? Então, hoje viemos em busca mais uma vez, mas o K2 já tá acionando e a gente vai começar o vídeo para vocês. Super like no vídeo, se inscreva no canal, ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações de vídeo. Olha o K2. Bora para a investigação, gente. Nossa, tá indo vermelho. É aqui, né? Caramba, e caiu o outro, você viu? Parece que tinha mais um do lado. Espera lá, Luciano, passa um teste só, senão passa pra baixo. Gente, a dificuldade de passar aqui no lugar é muito grande. Nossa, aqui tem um buraco, Rafael, cuidado. Tá firme? Será? Quer deixar a maleta pra te alcançar? Faz, pode deixar aí, aqui no cantinho. Tá firme? Não, tá de boa aí. Oxi. Eu acho. O que que foi? Deu um barulho. Ó. Dando um barulho aqui no mato. Tipo quebrando o mato, né? Balança, né? Quer me dar a câmera? Dá a mão, câmera. Dá a mão. Aí. Cuidado aqui que tem. É só olhar pra baixo? Né, Rafa? Uhum. Mas você com a câmera, às vezes você vai prestando só na telinha aí. É isso, vou. Cuidado. Tranquilo. Parte lá de baixo, ó. Cabuloso. Uhum. Tem uns cortinhos. Olha os picos aí do K2. Olha o K2, cara. Tá funcionando. Mostra, Luciano, que não tem nada atrás do K2, né? Tá dando pico ali fora, agora aqui dentro. Pois é, tá forte, né? Tá. Se tem alguma presença na casa, hoje queremos uma comunicação com você. Você faz presente algum espírito aqui no local? E vamos fazer uma visita? Tá seguro pra cá? Ó, o chão aqui tá podre, ó. É, tem que... Ih, aqui tá bem. Tem que pisar com ela. Não sei, essas tábuas aí, cara, tá meio... Suspeito, mole. Tá suspeito. Quer que mostre rapidinho que é a própria? Ah, você tá com a bateria. Bateria. Cara... Ó, quase quebrando. Deixa eu dar uma olhada. Tá bem podre ali, ó, cara. É bem na ponta da tábua. A viga apodreceu, tá vendo que tá estalando? Estão ali? Tem abelha? Ah, então deixa. Vamos. Vem, vamos lá. É aí que eram as abelhas? Se ele pular de fora, né? Pois é. Rafael, olha lá o K2. Nossa. Tava estourando um vermelho até agora. Ele dá uns picos e para. Se tiver algum espírito aqui no local, aciona o K2.
Queremos uma comunicação com você nesta noite. Se aproxima de nós. Escutou essa voz? Mais longo, cara. Que estranho, Sandro. Vira aquela salinha ali, ó. Olha, cadê isso? Olha, tá acionando no vermelho, cara. Cara, dando pico no vermelho. Estranho, mano. Que doido. Ó. Oh. Será que tá vindo da salinha? Parado. Tá aqui no meio de nós. Sempre nesse ponto aqui. Que estranho, né? Pesado, eu acho que nós podíamos fazer o Spirit Box, né? Pode ser. Vamos fazer o Spirit Box, tá? Oxi. Que barulho foi isso, né? Meu Deus, olha lá a portinha no fogão, Luciano. Meu Deus, cara! Tá mexendo, Sandro. Olha isso, cara! Meu Deus do céu, cara! Cara, vamos lá, cara! Eu vou com a câmera que eu vou mais rápido, cara! Ó, tá batendo lá, cara! Eu tô numa cadeia aqui. Cara do céu, mano! Tem algum espírito aqui? Oh, meu Deus do céu, cara. Olha isso. Luciano, não é o vento, cara. Cara, não é, não pode. Você fica tá batendo, cara. Como que tá o caminho esse, cara? Tá normal? Aqui não tá o orifício. Isso não é o vento, cara. Olha. Ai. Cara do céu. Meu Deus do céu, cara! Nunca vi isso parecido na minha vida, primeira vez. Cara... Vamos lá, vamos lá, mulher. Tá vindo aqui, Sandro. Você viu isso daí batendo, cara? Tem um suporte, cara. É pesado o suporte, cara. Pesado, isso é manifestação, cara. Meu Deus, cara. Manifestação nessa casa, cara. Como que pode ser um bagulho desse, cara? Você tá doido, mano. Olha, cara. Olha o K2. Não para, velho. Olha, cara. Vou deixar ele aqui. Ou melhor, vou deixar ele aqui. Eu sei que você mostrou a tua força aqui. Estamos... te aborrecendo aqui no local? Tem um barulho aqui, sim. Barulho no mato. Ó, meu Deus, cara. Caramba, cara. Nossa, cara. Escutou lá em cima, cara. Cara, deu um estouro, cara, no soalho. Cara, olha, tá fazendo manifestação. Acho que vale a pena fazer um Spirit Box aqui pra ver, pra tentar tirar alguma conclusão disso aqui. Não é normal, é? Cara, normal não é, cara. Foi uma... como que tá o K2? Você deixou ali? Tá aqui em cima, Luiz. Cara, ele começou a fazer manifestação na casa, cara.
Quer pegar o K2? Sim. Cara, e aquele barulho em cima, cara? Será que ele derrubou alguma coisa? Você sacou o tamanho do estrago aqui em cima? Tem um estouro, né, cara? Primeiro barulho no mato que se quebrando. Agora lá em cima. Meu Deus do céu. Eu acho que nós tínhamos que fazer a visão noturna e ligar o Spirit Box aqui, cara. Né? Acho. Seria interessante isso. Né? Verdade. Cara, vê se ele mexe de novo isso aqui, cara. Impressionante, cara. A força dele, a manifestação, cara. Tem que fazer Spirit Box aqui, rapaziada. Vamos fazer? Ó. Nossa, estourando, cara, o produto. Olha. Vou deixar aqui em cima. A gente tava tentando agora arrumar a visão noturna, mas infelizmente, né, Rafael? Estamos tendo um probleminha com bateria, cara. Né, infelizmente. Muito rápido, né? Mas na próxima a gente vai estar arrumada a questão da bateria para funcionar, né? A câmera de visão noturna, gente. Vamos começar mais um Spirit Box do Caso Sobrenatural. A gente vai tentar agora saber se tem qual o espírito que fez a manifestação aqui no local. Se ele tá aqui presente ainda. Ou o que, que aconteceu para ele ter tá tendo fazendo todas as manifestações aqui na casa. Deixa eu ligar aqui o Spirit Box. Ah. Olá, um K2, cara. Caramba, tá acionando. No vermelho? Olha, cara, estourando o vermelho. No fogão. Pô, isso aí no fogão. Você que tá fazendo essa manifestação aqui na casa? Estamos. Quer perguntar, Luciano? Vocês estão em quanto? Vocês estão em quanto? Vocês estão em quantos aqui? Dois. Por que vocês estão fazendo essas manifestações na casa? Por vocês estarem vagando aqui dentro? Estão perdidos? Olha o cabelo, né? Pro céu? Ele falou? Pro céu. Vocês não foram pro céu, é isso? Exato. É, você pode nos dizer seu nome? Pode repetir seu nome? Eu não vou. Ou eu não posso, não entendi. Por que você não pode falar seu nome? Amal. Você é um demônio? Sou, cara. Você que tava fazendo a manifestação aqui no fogão? Foi você que fez? Foi. Caramba. Nítido. E por que? Abro, ele disse. Você tá tentando deixar a gente com medo, é isso? Espera. Por que esperar? Você quer fazer alguma coisa aqui? Quer acender aquela vela, Luciano? Coloca dois no vermelho lá. Caramba. Só mostra ali, Luciano. Não tem nada atrás, mas a galera pode dizer que tem. Tranquilo. Cara, impressionante. Sandro do céu. Será que acende a vela? Pode acender a vela. Pode acender. Pai Nosso, ele falou Pai Nosso. Você quer que a gente reze aqui pra você? Então você é um espírito do bem. Você só tá perdido, vagando aqui na casa. Lá em cima. Lá em cima.
Caramba, cara. Lá em cima você fez barulho. Era você? Era. Morri, ele falou. Você pode falar pra gente seu nome? Davi. Davi. Falou Davi, né? Entendi, Davi. Foi bem nítido, né? Falei agora. Davi, quantos anos você tem, Davi? Nos conte um pouco da sua vida. Ele vive aí. Davi, mora somente você aqui, Davi? É. Mas você falou que estavam em dois, quem é o outro? Murilo. Murilo. É o Murilo. Uhum. Murilo, o que que ele é de você? É teu amigo? Ele é. E vocês dois? Nossa, cara. Escutou um choro? Lá em cima. Escutou o choro que deu? Caramba, cara. Impressionante, né? Uhum. Deixa eu desligar aqui, cara. Deixa eu desligar aqui. Viu? Escutou o choro? Foi nítido, né, rapaziada? Foi em cima. Foi em cima? Quem que tá chorando? Você tá precisando de ajuda? Ô, Rafael. Eu acho que você podia trazer o Spirit Box nessas aqui em cima. Traga só a maleta. Cara, foi muito nítido, né, Luciano? Foi. Bastante manifestação aqui. Cara, chorou aqui em cima, velho. Aquela porta do fogão batendo agora. O choro. Aquele barulho que deu aqui, filho. E agora esse choro aqui. Caramba, cara. Pô, tá pesada a casa, cara. É alguma alma em sofrimento, né? Você quer que a gente saia daqui, tá? Também. A gente tá incomodando aqui, a nossa presença tá... Nossa presença não tá agradável pra você? É. Isso. Você tá precisando de alguma ajuda? Queima. Estamos queimando a vela. Aquela luz que tá lá embaixo. Tá te incomodando? Está te incomodando a vela? Talvez, mas que não. Talvez, né? A vela queimar. Bom. O que que a gente pode fazer por você aqui? Quem que era que tava chorando aqui em cima? Não sei. Quem que tava chorando aqui em cima? Sabe o nome? Era algum de vocês? Quem que tava chorando aqui? Era algum de vocês? Tava chorando? É. Por que que tá chorando? Faleceu. É, vocês estão mortos, já faleceram. Então, escutou agora? Uhum. Cara. Andou ali, cara. Nítido.
Tá pesado o ar aqui, né? Uhum. E você viu que lá embaixo tava bem gelado o ar aqui, já tá mais quente, né? Olha a vela lá, lá, pulando lá. Nossa, tá pulando. Aquela vela tá incomodando você, por isso que você tá tentando apagar ela? Sim. A luz te incomoda? Você gosta da escuridão? Mas você gosta de escuridão, então por que você chora? Olha lá. Ela chama de lado, é esquisito. Chama dela, tá? Parece que tá tentando apagar. Ela tá tentando apagar, cara. Olha, cara, aquilo que esquisito. Que loucura. Você tá tentando apagar a vela? Funcionou até chão, né? Tá alta e tá... É você que tá tentando apagar a vela lá embaixo? Gente, então já encerramos a investigação, né? Já fizemos oração aqui no local, a gente vai guardar os equipamentos. Luciano, bem interessante o que aconteceu aqui, né? Cara, ser bem honesto com você, acho que foi a primeira vez assim, que eu vi alguma coisa... Uma sessão de perto. Forte, né? De perto. Legal. Foi muito... Nítido. Sempre nas investigações, a gente sempre encaminha os espíritos, né? As galera às vezes fala que a gente não faz um encaminhamento, mas a gente sempre faz, né? O Luciano tá aí com a gente. Isso, a gente fez oração lá e... Acho que vai dar certo. É, a gente fez a nossa parte. Às vezes o espírito não vai fazer um entendimento de poder ir embora, né? A gente faz a nossa parte para que ele aceite, né? A luz, né? Uhum. Sair do local. Mas aqui as manifestações foram muito nítidas. É, choro de sofrimento lá em cima, o fogão, a portinha batendo, cara, são coisas assim que ficou bem marcante no local, né, Piazada? Ficou. Eu senti bastante, né, energia. O K2 também acionou o tempo todo, e mais aquele barulho lá em cima, que mistura, a gente sobe lá, não tem nada. Foi esquisito, né? Bom, gente, mas esse foi o vídeo da investigação. Aqui a gente já vai embora, encerramos a investigação. Como eu falei, a gente encerrou a investigação, né? A gente aguarda os equipamentos e vai embora. E a nossa parte a gente fez, né? E a gente pede pra você que tá aí, agora faça a sua parte, deixa o super like no vídeo, se inscreva no canal, ativa o sininho para receber as notificações. E se você não receber as notificações do YouTube, você pode tá acessando o canal aí, porque segunda, quarta e sexta é vídeo confirmado, certeza que tem investigação aqui no canal. Então não perca. Sempre estejam acessando o canal. Se encontramos no próximo vídeo, não perca as investigações do caso sobrenatural. Vamos embora. Valeu, até mais. Meu Deus do céu, cara. Olha isso. Você não me movendo, cara. Cara, não é, não pode. Hein? Você fica aqui com tudo, cara. Ai, cara do céu. Meu Deus do céu, cara.